Muito boa noite. A partir da próxima segunda-feira, o processo de vacinação contra a Covid-19 ganhará outra dinâmica, com os centros de saúde a alargarem a campanha à restante população, embora as doses disponíveis sejam ainda insuficientes para as necessidades do país. Aqui na cidade da Praia foram feitas algumas adaptações, como é o caso do ginásio desportivo, que vai receber para vacinas os utentes dos centros de saúde da Fazenda e da Acharia. A campanha de vacinação contra a Covid começou com os profissionais de saúde. Neste momento, os idosos, principalmente os que correm mais risco, estão a ser vacinados. Aqui na Praia, a vacinação começará de forma mais alargada nesta segunda-feira e o ginásio desportivo vai ser adaptado a uma sala de vacinação. Segunda-feira, no Tamplia, a atividade, por modo de ano, também abre o ginásio desportivo também, que ele é para a população que pertence ao centro de saúde Fazenda. Fazenda trabalha com população enorme, é uma estrutura também que tem condições de segurança sanitária para circular mais pessoas, como também não está a fazer teste lá. Então, para vacinação, que é pessoas mais fragilizadas também, no também num espaço mais aberto, que é o ginásio desportivo. A vacina anti-Covid não é obrigatória, mas é um dever cívico, a bem da nossa saúde e da saúde pública. As inscrições não vão parar e podem ser feitas através do número verde 811-12, que a Delegacia de Saúde da Praia garante que agora está a funcionar sem problemas. As inscrições podem ser feitas também através da Casa do Cidadão e com informações nos centros de saúde. A OMS anunciou ontem que Cabo Verde precisará de cerca de 200 mil doses para imunizar a população, mas já conseguiu somente 24 mil ampolas da Pfizer e da AstraZeneca. Esta última vacina, a AstraZeneca, que está a levantar muitas dúvidas quanto aos efeitos secundários, tendo levado alguns países a suspendê-la. Mas a OMS considera a vacina segura, Cabo Verde também. Nós nunca tínhamos reticência com a aplicação AstraZeneca. Se não tinha reticência, nunca te aplicava a ele. É uma vacina que foi enviada para o país, que o país tem, que é considerado seguro, né? E não se está aplicando, até o momento ainda nunca teve nenhuma reação. Ele já passa para toda fase de experiência, né, de experimentação, portanto, e tem ainda alguma dúvida para mãe nova, certo? Mas está no país porque ele passa para toda fase que é considerado seguro. E o facto dele ser impedido na outros países europeus, tem uma preocupação, né, que é preocupação generalizada, mas nunca tem informação de nenhum de que essas farmacêuticas de que não tem que parar de aplicar. A dona Maria Fernanda é que não teve medo de tomar a sua primeira dose de vacina anti-Covid. Doé? Não. E é importante não tomar vacina, não? Claro que é muito importante. Eu confio, sobretudo, nas autoridades nacionais e nas autoridades que produziram esta vacina, que deram por certo essa vacina, pelo bem da saúde das pessoas e da população. Confiando primeiro, nisto. Aquele primeiro ou segunda dose que tinha sido tomada? A primeira dose. Daqui a alguns dias, a dona Fernanda vai receber a sua segunda dose. A partir desta segunda-feira, nos centros de saúde da capital, a vacinação vai ser alargada para outras faixas etárias.